Exercício 34 do conjunto de exercícios resolvidos da unidade curricular de mecânica. Para a secção representada na figura, constituída por dois materiais com massas superficiais distintas, o um material A com um formato triangular e com uma massa superficial de 1 kg por metro quadrado e um material B com uma, com, com uma forma retangular e com uma massa de 3 kg por metro quadrado e o que se pretende é determinar, pressupondo que estas duas peças constituem um corpo rígido, as coordenadas da posição do centro de massa. E do centroide relativamente ao sistema de eixos y representado na figura, bem como numa linha B os momentos de inércia em relação a eixos paralelos a X e a Y que passam pelo centro de massa da secção. Relativamente à segunda parte da, da linha A, em que se pretende calcular o centroide, o centroide é calculado tendo por base apenas a forma do corpo rígido. Admitindo, portanto, que era de um único material, digamos assim. Sendo o corpo rígido formado por duas parcelas de materiais diferentes. Ah. Com a forma triangular e B com a forma retangular, o centro de massa obriga à determinação das coordenadas do centro de gravidade de cada parcela, ponderando-as pela massa respectiva, ou seja, o centro de gravidade global da, do corpo rígido será eh, o centro de gravidade de cada parcela, ponderada pela respectiva massa. E a mesma coisa se, no que se refere à coordenada y do centro de gravidade portanto resultando para o xg como a massa não, se, não é mais do que a densidade vezes a área de cada material portanto podemos expandir as expressões e obtê-las na, na sua fórmula global havendo portanto apenas que determinar Uh, quer a área de cada parcela, quer o centro de gravidade de cada parcela. E, portanto, sendo uma parcela triangular e outra retangular, uh, é, é são, são de fácil cálculo, podendo, no entanto, recorrer-se ao formulário fornecido na unidade curricular. Começando pelo corpo A, que é um corpo triangular, sabemos que o seu centro de gravidade se encontra posicionado mais ou menos naquela no local representado na figura, ou seja, a cerca de um terço do cateto vertical uh, e uh, um terço, digamos assim, do eixo x no que diz respeito a, a, ao y desse mesmo ponto. Portanto, uh, estão ali representados o xga e o yga competindo-nos a nós agora a calculá-lo portanto o XGA será 20 até o princípio do triângulo mais 2 terços da sua base, ou seja mais 2 terços de 30, o que dá um total uma coordenada do centro de gravidade de 40 e quanto ao YGA será 1 terço de, do cateto vertical que é 30, ou seja 10 centímetros. Quanto à área será a base vezes a altura dividido por 2, ou seja 30 vezes 30 sobre 2, o que leva a uma área total de 0,045 metros quadrados. No caso do retângulo, o posicionamento do centro de gravidade estará no a meio da base e a meio da altura, ou seja, o que se pretende é calcular este xgb e o ygb, o xgb será metade de 20 mais tudo o que a toda a distância acumulada até ao início do, do retângulo, ou seja, serão 20 mais 30 mais metade de 20. Portanto, 50 mais 1 um meio de 20, ou seja, 60 centímetros. No que diz respeito ao YG, será metade da altura, ou seja, metade de 15, o que dá 1 uh, um meio de 30, 15 centímetros. Quanto à área, será a base vezes a altura, ou seja, 20 por 30, o que conduz a uma área de 0,06 metros quadrados. Estamos, portanto, com, com a informação... Total relativa a, a cada uma das parcelas, podendo agora calcular quer o centro de gravidade, quer o centroide. No que diz respeito ao cálculo do centro de gravidade, as coordenadas do centro de gravidade de cada parcela. São ponderadas pela massa respectiva, e assim temos que os centros de gravidade da peça global, tendo em conta as diferenças de massa, resultam uh, dados por esta expressão, como já vimos, e o que, aplicando, uh, sendo a massa A1 e a massa B3, e sendo conhecidas as áreas. E as, e as posições do centro de gravidade da parcela A, que é a triangular e da parcela B, que é o retângulo, resulta, então, uma coordenada do centro de gravidade igual a 0.56, no que diz respeito ao X, e no que diz respeito ao Y. Procedendo da mesma forma, resulta uma coordenada igual a 0.14. No que diz respeito ao cálculo do centroide, o cálculo é Igual, semelhante, em que só que agora os centros de gravidade são ponderados exclusivamente pelas áreas portanto deixa de interessar a massa e então resulta que o centro de gravidade segundo x será a área do triângulo vezes o respectivo centro de gravidade mais a área do retângulo vezes o respectivo centro de gravidade dividido pela área total das duas figuras a mesma coisa depois acontecerá em relação ao y mas portanto concluindo as operações relativas a x obtém-se uma posição do centro do centroide de 0,51 e do centroide segundo y de 0.135 e portanto verificamos que são diferentes dado que numa estará mais no cálculo do centro de gravidade está mais para o lado do centro de gravidade do retângulo porque o retângulo pesa mais. Passando agora à resolução da linha B em termos de metodologia de resolução Aquilo que uh, importa lembrar é que, a semelhança da linha A, sendo o corpo rígido formado por duas parcelas de materiais distintos, o triângulo do material A com uma densidade de 1 e o retângulo com um material B de densidade 3, é necessário proceder à resolução por partes. Aconselha-se, assim, em primeiro lugar, a determinação dos momentos de inércia de cada parcela em relação aos eixos paralelos a X e y que passam pelo respectivo centro de gravidade. Posteriormente, conhecidos estes momentos e atendendo à posição do centro de gravidade determinado na linha anterior, haverá que, posteriormente, aplicar o teorema de Lagrange-Steiner para a posição final, obtendo, portanto, o valor final das inércias segundo x e segundo y na posição do centro de gravidade final. Portanto, recorrendo ao formulário uh, disponibilizado, temos que para o retângulo os, uh, os momentos de inércia relativamente ao centro de gravidade, uh, aos eixos que passam pelo centro de gravidade, são bh ao cubo sobre 12, isto para ambas as direções, e no que diz respeito ao triângulo são bh ao cubo sobre 36, também uh, para ambas as direções. Começando então por proceder aos cálculos para cada um dos corpos, começando pelo corpo A, o triângulo, sabemos que o seu centro de gravidade está posicionado nas coordenadas já calculadas, sabemos que em relação aos eixos uh, XY que passam pelo seu centro de gravidade, é possível de de estabelecer que as inércias segundo X e segundo Y para, uh, o, para este corpo são as retiradas diretamente do formulário, e então uh, a inércia segundo X para o corpo posicionado. Na, na, com este formato, temos que será o ρA do material A vezes BX e B medido, digamos assim, uh, atendendo a, a, ao, ao posicionamento da secção uh, numa leitura segundo X, portanto é um BX que será de 0.13 e um HX que será de também ele de 0.3 ao cubo sobre 36, o que dá 1 vezes 0.3 vezes 0.3 ao cubo sobre 36, resultando um valor de 2,25 vezes 10, levantado a menos 4 kg por metro quadrado. No que diz respeito ao uh, uh, Y, uh, já sabemos que a inércia uh, é, é dada pela mesma expressão, como quando olhamos pela, pela, pela direção y. Agora a base é o que era na direção X à altura, trocam, mas atendendo que os valores são iguais, ambos de ponto 3, a inércia vai ter que resultar igual também para esta direção, e igual a 2,25 vezes 10 levantada a menos 4 kg por metro quadrado. No que diz respeito ao corpo B, é um retângulo, e aqui eu chamo desde já a atenção: o retângulo tem dimensões diferentes segundo a base e a altura, ou seja, segundo X e segundo Y. Temos de proceder da mesma maneira, sabemos aonde está o seu centro de gravidade. Relativamente aos eixos que passam no seu centro de gravidade, é possível calcular as inércias, sendo elas retiradas diretamente da tabela do formulário. E então temos que a inércia será B vezes H sobre 12. Quando hum, consideramos a secção orientada como está, a segundo X. Então a base vale 0.2 e a altura vale 0.3 de onde será uh, o, o ró do material que é 3 vezes 0.2 vezes 0.3 ao cubo sobre 12 conduzindo a um, 13.5 vezes 10 levantada a menos 4 kg por metro quadrado. Já no que diz respeito à inércia segundo o Y agora o B inverte e troca com o H o B agora é 0.3 e o H é 0.2 donde onde Uh, temos que será 0.3 vezes 0.3 vezes 0.2 ao cubo sobre 12, resultando uma inércia global de 6 vezes 10, levantada a menos 4 quilos por metro quadrado. Pretendendo nós calcular as inércias segundo x e segundo y de eixos que passam no centro de gravidade, global da, do corpo rígido, teremos que uh, proceder uh, ao cálculo de, de, uh, de, dos valores atrás obtidos nesse eixo e tal é feito, portanto o cálculo das inércias segundo x e y nos eixos que passam pelo centro de gravidade da secção pode ser obtido por aplicação do teorema de Lagrange-Steiner a cada uma das parcelas. Assim... Se pensarmos no triângulo temos os eixos iniciais y a, x e y a onde calculamos os valores das inércias e o que pretendemos é calcular um, os mesmos valores das inércias agora no referencial x -G y e y que passa no centro de gravidade do corpo global e portanto teremos que ir calcular uh, aplicando o teorema de Lagrange Stein sabemos que a inércia no segundo eixo XG, será a inércia já obtida no eixo XAG, adicionado da parcela da massa vezes a distância entre os eixos X ao quadrado, ou seja, esta distância dAX representada na figura. E a mesma coisa em relação ao eixo Y. Que de, pronto, aplicando para o eixo x, isto dá 2.25 e menos 4, que foi a inércia obtida atrás para o triângulo segundo x, e agora temos mais 1, que é a densidade vezes a área da massa, vezes a distância ao quadrado, que é 0.14 menos 0.10 ao quadrado. E isto leva a uma inércia segundo x de 3 vezes 10 levantada a menos 4 kg por metro quadrado. No que diz respeito à inércia segundo y, o processo é igual, só que agora é a distância entre eixos y, que é aqui representada na figura, de ay ao quadrado, e portanto resulta... 225 é menos 4, que é a inércia obtida segundo o eixo Y para o triângulo no seu centro de gravidade, mais 1 vezes 0.045, que é a massa, a densidade vezes a área, vezes a distância ao quadrado, que é 0.56 menos 0.4 ao quadrado, e isto resulta numa inércia segundo Y de 13,8 vezes 10 levantada a menos 4 kg por metro quadrado. Passemos agora a, a, ao cálculo do retângulo, à uh, uh, a, a, a passagem da inércia que obtivemos da parcela retangular para os eixos no centro de gravidade. O procedimento é efetuado da mesma forma. Os cálculos que já fizemos foram efetuados nestes eixos XBG e YBG. No centro de gravidade do retângulo, e o que nós pretendemos é conhecer os valores no centro de gravidade global da secção, ou seja, em x, e G, y, G, razão pela qual vamos então dizer que a inércia devido ao retângulo nos eixos globais x, e G, y G será a inércia calculada no seu centro de gravidade, e já obtida atrás, mais a massa do respectivo retângulo, que é a densidade vezes a área, vezes a distância entre os eixos x ao quadrado, ou seja, ou seja, a distância entre o ponto 15 e o ponto 14 que acabámos de ver, e portanto dá 13,5e-4 é mais 3 vezes 0,6 vezes ponto 15 menos ponto 14 ao quadrado, o que dá 13,7 vezes 10 levantada a menos 4 kg por metro quadrado, e no que diz respeito à inércia segundo Y, o procedimento é em tudo similar, em que agora a distância uh, d, d quadrado b by y é a distância entre os eixos y, ou seja, a, a representada ali na figura, o que no nosso caso será entre 0.60 e, e 0,56, ou seja, 4 cm ao quadrado. E aplicando a expressão completa, sendo conhecida a inércia em, uh, em, no, no, no referencial que passa pelo centro de gravidade do retângulo, que era 6 vezes zero plantada menos 4, então, resulta uma inércia total nos eixos finais de 8.9 vezes 10 levantado a menos 4 kg por metro quadrado. A inércia global da secção. Portanto, será igual à soma das inércias de cada uma das parcelas referidas aos eixos passando pelo centro de gravidade. E, portanto, temos que a inércia segundo X no centro de gravidade global da secção será, pois, a soma das inércias do triângulo e do retângulo já referidos neste eixo, ou seja, será 3 vezes 10 levantada menos 4 mais os 13,7 vezes 10 levantada menos 4, ou seja, o que resulta em 16,7 Vezes 10, levantada menos 4 kg por metro quadrado. A mesma coisa se pode dizer do eixo Y pelo que se obtém 13.8 mais 8.9 vezes 10 levantada a menos 4, o que dá uma inércia de 22.7 vezes 10 levantada a menos 4 uh, que por metro quadrado. Chamou a atenção, uh, só como curiosidade, que os valores pelo menos têm alguma coerência em termos de relação, já que o, a inércia segundo o Y é maior que a inércia segundo X e faço notar que a figura é mais comprida segundo X do que segundo o Y, o que, portanto, indicia que, em princípio, estes cálculos poderão uh, estar, uh, digamos assim, globalmente uh, alinhados.